Bom, agora nós estamos aqui com o Carlos Dalmarco da Suonari no stand da Monster para mostrar aí a novidade em cabo HDMI Slim, é isso? É isso aí. A Monster lançou agora uma nova linha de cabos HDMI, que é os cabos Slim. Pode ver que ele é muito mais fino do que o cabo normal. É. Olha a comparação. Tá? E transporta a mesma quantidade de informações? Mesma quantidade de informações. Olha, ele é certificado 10.2 gigabits por segundo. Okay. Tá? E a aplicação para esse cabo é você usar... Hoje você tem muita aplicação portátil de Blu-ray, DVD. Então você tem um netbook. Você vai conectar o seu netbook via HDMI numa televisão. Aí você tem um cabo muito mais fino, fácil de transportar e mais leve. É, ele tem aqui um indicador dizendo que tem sinal no cabo. E quando você conecta, eu vou conectar lá na televisão. Vamos conectar aqui. Você vai ver que ele fica... Ah, ele fixa. Para de piscar, okay. Sinal de que o cabo tá, o sinal está trafegando normalmente aqui. Tá? Aí depois, além do netbook de ser mais flexível, também com as televisões de LED que são finas, essas televisões também facilitam a instalação. E aí tem acessórios como esse aqui, como esse conector, que você vem aqui e faz a conexão, e você pode, ele é flexível, aqui vocês estão vendo aqui a conexão, para facilitar a instalação do cabo HDMI. Porque pode facilitar muito dependendo da instalação. Exatamente, né? Facilita a instalação do cabo HDMI. Isso é novidade da Monster. Além disso, nós temos agora, com o advento do HDMI 1.4, a Monster tem em todos os seus cabos a partir da linha 700, tá? Além do selo de velocidade, 10 pontos gigabits por segundo, você tem aqui embaixo um selo que é o Upgrade Program para HDMI 1.4. Certo. Quer dizer o quê? Que com o advento do HDMI 1.4, se esse cabo não passar o sinal, a Monster vai trocar esse cabo sem custo para o cliente. Ah, perfeito. Então é o upgrade garantido para 1.4. E isso está em várias linhas da Monster? Isso está em todos os cabos HDMI a partir da série 700. Então tem a série 700, a série 800, a série 1000, o Super Slim e o Blu-ray.